Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Como mandou um chute! Defendeu bem o goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Vem a batida! Olha aí a sorte que levou o goleirão. O Bahia está com essa sequência bem apertada de partidas, né? Jogar mais de uma vez por semana sempre leva ao cansaço, às contusões, né? Pois é, você precisa fazer um rodízio, turnover, para usar um termo bonito, que beleza, né? Para evitar tantas lesões, tantas contusões e o cara ficar meio com a cabeça embotada, né? De muita coisa nela e pouco futebol nos pés. Está armado o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Tirou dali e acabou com a pressão. Esticou. O juiz está marcando a falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Shaqiri está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Danilo. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Jogou para a área. Despachou lá para frente. O Vitória está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso, mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro está difícil. Então abre o jogo, né? A equipe está marcando bem, abre o jogo e tenta alguma coisa pelos lados. O Bahia dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Danilo. Danilo cruza. E ele tenta afastar o perigo. Fez o simples e afastou o perigo. Shaqiri cruza. A defesa tira o perigo dali. Chutão pra frente. Ainda sem gols até aqui. Cleison. Olha a batida, olha o chute. O Bahia chega aqui hoje depois de uma derrota por pouco. Shaqiri. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Vai tentar, Cleison. A defesa conseguiu afastar. Jogou a bola lá pra frente.
Mandou a bola pro ataque. Ele arriscou. Errou essa. Tem que caprichar mais na próxima. O time precisa atacar mais, finalizar mais. Está atrás também na estatística de conclusão a gol. Recebeu o passe. Fez o lançamento para frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Shaqiri. Danilo. Cruzou. Lá vem a batida. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram a contra-golpe perfeito. O Bahia saiu na frente. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Meteu a bola para frente. Chutou! Por muito pouco. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Bola enfiada entre a marcação. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Parecia que o primeiro tempo ia passar em branco, mas o time abriu o placar. Meteu um bico nela, lá pra frente. A posição, a batida! Olha o lançamento. Final do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pico para o segundo tempo. 1-0 é o placar por enquanto. Vamos para os 45 minutos finais. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. O Vitória defendeu seu técnico depois da rodada passada. Não faltaram críticas às decisões que ele tomou na partida. A gente já sabe o que o cara vai falar, né? Entre... Bateu pro gol! Rápido demais e perdeu o gol. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Jogou na frente para ver o que dá. Cleison. Shaqiri. Lá vem o passe pelo alto. A metida de bola para frente. Ele mandou a bola para frente. Metida de bola por cima. E agora, grande chance para ele. Vem a batida. Meteu a bola para frente.
Danilo tem uns carrapatos que não desgrudam dele hoje. Ele vai ter que ser ainda mais criativo agora, porque a marcação vai ser redobrada em cima dele. Partiram da defesa para o ataque. Botou para correr. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mourão? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Danilo está livre na ponta. Meteu um bico nela, lá pra frente. Lá vem o contra-ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Passe pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Arriscou pra meta. Ih, rapaz, essa subiu demais. Mais um pouquinho e sairia do estádio. Ele tinha mais é de arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. Vai ter gente nova entrando em campo. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. E o time perde a bola no ataque. Metida de bola ali para o companheiro. Abriu o jogo lá na direita. É falta nele. A posição é boa. Que foguete! Bela defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Agora ele vai entrar com a missão de conquistar a torcida. Por cima, subiu! Foi uma boa finalização, faltou pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for, porque não dá para perder esse gol não. Oilson. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Fez o lançamento para frente. Ele chega para fazer o corte. Chutão para frente. Ele continua progredindo apesar da marcação. Bola para o meio da área. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí como se já tivesse acabado o jogo. Cleison! Cleison! Essa era para fazer 2 a 0. O goleiro foi muito bem, porque se toma o gol... Você não. Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Deu um carrinho forte ali. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Acabou com a festa do ataque. Jogou na frente para ver o que dá. Está em boa posição. Passe por cima.
Recebeu em boa posição. Apita o árbitro, fim da partida. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Tem hora que tem que fazer o que foi feito. Ganhou, tá ótimo. Podia ser melhor, claro. Por enquanto, tá bom demais. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Thank you.